O que é a massa? Você pode dizer que a massa é resistência à aceleração, mas o que de fato determina que uma partícula vai ser mais leve ou mais pesada do que outra? Essa questão de onde vem a massa estava há muito tempo no modelo padrão. O modelo padrão é basicamente a reunião de todas as partículas conhecidas. Várias hipóteses vieram para explicar de onde que vem a massa, porém a mais bem sucedida foi feita por Peter Higgs, há décadas atrás. Ele era o único modelo que conservava a simetria matemática do modelo padrão. Ele previu uma partícula chamada bóson de Higgs, ou partícula de Deus conhecida na mídia. E é isso que nós veremos no vídeo de hoje. O que é o bóson de Higgs? Olá, cosmólogos! Sejam muito bem-vindos ao nosso canal novamente. Hoje explicaremos sobre o mecanismo que faz com que a massa exista, o mecanismo de Higgs. O campo de Higgs foi concebido por Peter Higgs como um campo que interage no espaço-tempo inteiro, está localizado em todos os lugares do universo e é responsável pela massa gerada em todas as partículas fundamentais e até mesmo pela explicação de por que algumas partículas como fótons e gluons não têm massa. Uma analogia comumente feita em relação ao funcionamento do campo de Higgs é que imagine que você é o Albert Einstein e está na conferência e na premiação do seu Nobel. Em um espaço muito lotado, cheio de obstáculos e pessoas, Albert Einstein se deslocará em uma velocidade menor do que ele faria se o espaço simplesmente estivesse vazio. O campo de Higgs funciona de maneira similar. O campo de Higgs apresenta certas condições que impedem as partículas de passarem e dão energia a elas, fazendo com que elas se sintam massivas. Algumas partículas, como por exemplo prótons e elétrons, recebem uma certa quantidade de energia desse campo de Higgs. Muitas pessoas confundem, mas na verdade o bóson de Higgs não é responsável pela geração de massa. Apesar de ser chamada de partícula de Deus, ela é uma partícula relativamente inútil. O bóson de Higgs apenas serve para comprovar a existência do campo de Higgs, já que na teoria quântica de campos, todos os campos que permeiam o espaço precisam ter uma partícula correspondente. Assim como o campo eletromagnético, que tem seu correspondente partícula como fóton, assim como o campo fraco, que tem suas partículas W+, W- e Z. Em 2012 foi realizado o famoso experimento no LHC, o Large Hadron Collider, em Genebra, na Suíça, em que um acelerador de partículas não tão comum, mas sim o maior acelerador de partículas do mundo, colidiu dois prótons e conseguiu finalmente gerar com uma energia muito grande o bóson de Higgs. Assim conseguimos comprovar a existência dele na natureza. O bóson de Higgs, ele não é uma partícula que se encontra na natureza, porque ele precisa de uma quantidade muito grande de energia para ser gerado. Como é explicado na relação de Heisenberg, quanto maior a massa e maior a energia que uma partícula tem, menos ela durará no espaço. A partícula de Higgs, ou também nomeada partícula de Deus, é tão massiva e tão energética que necessita de aproximadamente 125 gigaelétrons-volts por C ao quadrado. E o que é isso? É muita energia. E por que um bóson de Higgs é nomeado como um bóson? E por que outras partículas também são nomeadas como férmions? Os bósons geralmente são classificados como partículas intermediadoras de forças. Mas como, por exemplo, vários bósons podem ser citados aqui, como fótons, gluons, W+, W- Z, e até mesmo o graviton, que não foi totalmente descoberto e ele é apenas uma hipótese ainda, mas ele também se consideraria como um bóson. Já os férmions, vários exemplos podem surgir, e as partículas mais básicas, na verdade, que constituem a matéria, são férmions. Assim como elétrons, prótons, nêutrons, quanto mais massiva e energética uma partícula, mais ela incita esse campo, e mais energia em troca ela recebe, e com isso ela adquire sua massa. Então é isso, cosmólogos, através desse vídeo vocês finalmente conseguiram entender como a massa é gerada e você sabe que a massa ela não é simplesmente um composto de um restaurante italiano, mas sim um composto que fica permeado durante todo o espaço-tempo em um campo. Complicado? Mais ou menos. Então é isso, cosmólogos. Se você gostou, deixe seu like e suas ideias malucas aí nos comentários. Fale se gostou da ideia ou não, dê sugestões nos comentários, enfim, curta nossas redes sociais que estão aqui embaixo e até o próximo vídeo, cosmólogos, e falou! De nada mais, nada menos que aproximadamente 125... nada mais, nada menos! Mas o que de fato determina que...
o que é o bóson de Higgs. Pam, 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 pam. Boa.